Darta vai às ruas, ou melhor, está nas ruas, D'Artagnan. Bem, D'Artagnan completando 18 anos, Marisa e Racha, que mais do que a cara é o início dessa história aqui. Eu queria que você situasse o meu telespectador. Ah, bom, a ideia surgiu quando a gente fez 15 anos, a gente há 3 anos atrás fizemos a de 15 anos, e os 18 representa a maioridade, então assim, é um marco. E a festa é para a gente celebrar e comemorar e agradecer a todos que nesses 18 anos por aqui passaram e nos prestigiaram. Bem, é o aprimoramento também. Agora, vamos situar aqui o telespectador aqui. Nós temos assinatura do BMG, né? Também, BMG também vem às ruas agora, não é? Sim, isso? Sim, é BMG apresenta, D'Arta vai à rua. Tá, tá. E aí, o conceito, o que é? Que você tem tudo que tem aqui dentro do restaurante, nós vamos encontrar aqui fora, nas barraquinhas, com evento que? Musical, com atrações? A gente vai ter a banda Conecto, que é uma banda de jazz maravilhosa. A gente serve aqui os clássicos, tanto petiscos e pratos principais. Claro que a gente não serve o cardápio inteiro, mas pegamos os favoritos do público, os principais e as sobremesas. Tá. E vamos ter chopp da Baker, vinhos da Prêmio, vinhos Dom de Minas. A gente tem que prestigiar o produto local e mineiro. E DJ Jaca e DJ Gabriel Rash. Só alegria, então. Só alegria e muita alegria, muita felicidade. E o que é hoje? Existe uma tendência, existe uma linguagem para a gastronomia que você hoje oferece ao público? Olha, eu acho que a linguagem é a gente trabalhar com os produtos o mais próximo possível dos fornecedores. Contudo, mais fresco, mais orgânico. Eu trabalho com muita coisa orgânica, sem muita invenção de moda. Eu acho o seguinte, é trabalhar com os clássicos de uma maneira revista. E eu pego muita inspiração no que eu aprendi com minha mãe, com meu pai, que viajavam, traziam novidades. Então, assim, é uma cozinha muito intuitiva. Intuitiva e ligada nisso, nas vivências de quando eu viajo por aí. Isso em sintonia com o que existe hoje melhor aí no mundo, é por aí. É por aí. Vem cá, Denise, dá um beijo aqui. Minha parceira maravilhosa, minha irmã querida do coração. Lado a lado aí desde o início também, né, Denise? Lado a lado desde o início. Desde o início. E grande parceria, grande cumplicidade que a gente tem. A gente se complementa muito. É. Isso é importante. E respeita. E se reinventa também, sim, né? Sim, demais. Gente, parabéns pra vocês, tudo de bom. Obrigada. Vai bem, segue com a gente aí que nós vamos mostrar essa bela festa aqui. Isso aí. Maravilha. Parabéns aí vocês. Obrigada. Não, obrigado pela parceria. Obrigado, obrigado. Lado a lado com D'Arta vai às ruas, o BMG sempre esteve na rua. Ou seja, se você não vai ao BMG, o BMG vai a você. No esporte, é patenteado isso. Mas é bacana, né? Interagir, tá aí interagindo com o povo que sempre prestigiou vocês. Vocês agora emplacando aí mais uma etapa. Tudo de bom, né, Ricardo? Sim, com certeza. Importante pra gente ligar o nome do BMG a parceiros bons, né? Parceiros que têm sucesso, isso é importante. O D'Artagnan já tem uma história de 18 anos aqui, de muito sucesso, e aqui ele está fazendo isso, dando essa retribuição, esse oferecimento aos clientes, ao pessoal de uma maneira geral, e o BMG participando aí como tem que ser para estar com o nome ligado. O BMG sempre investiu em esportes, principalmente, e agora também, mais recentemente, entretenimento, cultura. Então, para nós é uma honra estar ligado. O D'Artagnan está aí sempre entre os restaurantes mais bem qualificados aqui de Belo Horizonte. E poderia estar em São Paulo ou em Nova York, que ele teria o mesmo sucesso, porque é qualidade dos melhores restaurantes do mundo. Eu sou cliente aqui, praticamente toda semana estou aqui. E a gente tem que prestigiar as coisas daqui, né? Às vezes a gente acha que tem que viajar
tem que ir para o exterior, tem que ir para São Paulo, que vai encolar, que vai encontrar coisa boa. Não, as coisas existem aqui em Belo Horizonte e o D'Artagnan é uma dessa experiência. Só uma fugidinha da pauta da gastronomia. No esporte, alguma novidade ligada, associada à marca BMG ou não? É um time novo aí também na área. O Coimbra. Coimbra também. Solta a língua. Não, mas é disso. O Coimbra vai disputar o Campeonato Mineiro da Série A o ano que vem. A gente vem subindo de divisão, seguido, saímos da terceira para a segunda, agora estamos na primeira e esperamos fazer um bom Campeonato Mineiro o ano que vem. Prazer, querido. Parabéns. Obrigado, aí pela sua performance do banco também. Obrigado. Com você à frente aí. Obrigado. Obrigadão.